seja bem-vindo ao Chez Patrícia, que em francês significa na casa da Patrícia. Então hoje eu quero ensinar vocês a fazer um cake salé, que em francês significa bolo salgado. Cake é bolo e salé é salgado. É um cake salé de chèvre e courgette. Chèvre é o queijo de cabra e courgette é a nossa abobrinha. Então é um cake salé au chèvre et à la courgette, que é uma delícia. A gente vai começar o nosso bolo salgado pondo a mão na massa no queijo de cabra. 200 gramas de queijo de cabra. Pode substituir, Patrícia? Ai, gente, acho que é fundamental esse queijo de cabra, viu? Eu acho que é importante. Depois a gente vai pôr queijo prato também, mas esse é bem importante. Vamos preparar o segundo ingrediente do nosso bolo salgado. Pegue uma bela abobrinha, corte em rodelas, ponha numa panela com um pouquinho de azeite e refogue por uns 15 minutinhos, com sal, pimenta do reino e um pouquinho de tomilho. Agora, numa tigela, vá colocando 150 gramas de farinha de trigo, 3 ovos inteiros, 3 colherzinhas de café de fermento químico, sal, pimenta e mexa tudo isso displicentemente por uns 2 minutinhos. Agora a gente vai diluir essa gororoba que se formou aí com leite morno. 125 ml de leite morno, vocês vão pondo aos pouquinhos e mexendo, vai pondo mais um pouquinho e mexendo. E depois a gente vai pôr o óleo. Vamos acrescentar 80 ml de óleo. Eu gosto de pôr, gente, 40 ml de azeite de oliva e 40 ml de algum outro óleo, por exemplo, de girassol. Vou aproveitar que o meu manjericão, basilic em francês, está muito fresquinho, bonito. Vou pegar umas folhinhas, picar e misturar na nossa massa. Vai dar um gostinho bem legal. Vamos então aos queijos, já que é uma receita francesa, não pode faltar, né, gente? 2 bons queijos. Aqui eu ponho 100 gramas de gruyère, mas vocês podem pôr o queijo prato, 100 gramas. E 200 gramas de queijo de cabra, picadinhos. Eu mexo levemente para não quebrar esses quadradinhos. E pus também ali o meu basilic, o meu manjericão. Depois, então, eu misturo tudo isso assim, delicadamente, para não quebrar os queijos. Vou misturando, vou misturando. E agora, por último, entra a nossa vedete desse bolo salgado, as abobrinhas refogadas e um pouquinho de azeite. Você vai acomodando elas dentro desse cremão e depois vai pôr tudo isso dentro de uma forma tipo bolo inglês, que vai passar ao forno por 180 graus, por mais ou menos uns 40 minutos. Fique de olho, depende muito do forno. A hora que tiver douradinho, pronto. Você já pode tirar. Nosso cake salé está pronto. Vocês já deram like, gente? Já se inscreveram no canal? Façam isso agora para não perder o conteúdo do próximo vídeo, tá bom? Espero que vocês tenham gostado dessa receitinha fácil e rápida. Eu vou servir hoje à noite com uma saladinha verde. Até o próximo vídeo. Tchau! À bientôt!